Jeffrey! Não bloqueia a estrada, Jeffrey! Jeffy ficou no meio do caminho. Tadinho. Tadinho, Jeff, hein? Maicão 22 tentou passar na quina da mocada, também foi no buraco. Aí você viu aí, né? Uma imagem vale mais que mil palavras. Ixi, Maria. Agora posso fui pra descer. Aí funcionou. Chorando, vida. Maria, poeirão solto. É, moça. Isso aqui chovendo não ia subir, não. Nem descer. Sei qual que era pior, subir ou descer. Só na água não vai, não. Cada um penhasco. Olha. Você olha pro penhasco, quase pula nele. Olha onde é que os caras tá agarrados lá. Você besta. É de roia. Garrou tudo lá atrás do Jeffinho. O Jeffinho dá trabalho, viu, mano? Jeffinho dá trabalho. Jeffinho dá trabalho demais. Então o tal do Léo já tá lá na frente. Aperta ele agora. Aperta ele agora. Olha, só derrapagem. Inclinado, você é besta, é besta. E o vídeo não mostra, não. Tanto que essa porra tá escorregando. Tem que ficar de menesguei, morro. Tá no meio da trilha ainda. Você é besta. Comecei a esquentar o sangue. A voz chegando tá saindo baixa. Pois fala que é o microfone da GoPro que é ruim. Dispensa um negócio dele. O que foi que você tá pensando aí? Quebrou, mano, é de freio, pô. Quebrou? Mas freio é pra parar, moço, nós quer andar. Você é doido, peguei uma descida no lado. Essa descida tá ruim pra descer sem freio. Sem freio. Pois é. Embalou e eu falei, agora fudeu, eu vou deitar, ela deita e desce, né? E Ragone? Não. Ragone só de desnutrição. Você tá morto.
queria subir, não. Você não vai ver comigo, então. Rabeta de um lado e rabeta do outro. Chama. Ai, arreda a cunha. Dali. Vai, mano. Tá na mata fechada. Você é na mata fechada, mano. Vem, vem. Olha. Queria escorregar. Olha. Toma de lado. Perigo na mata fechada, viu? Ó, chuchão. Ei, chuchão. Pacífico Motos aí, hein? Pra salvar. Você vê? O trem ficou bom demais, doido. Tá no YouTube, viu? Deixa o like. É chuchão. Tá mais pra um paquitão, essa porra. Vê a bota dele? É, mano. Só quer andar, mano. Manutenção nada. Só quer tacar marcha. Mulher na mata fechada. Cadê Tony Black Black? Tony Black Black acelerou na frente aí. Diz que tá. Tá com medo de cansar. Passando ele. Tony Black Black. Daqui a pouco eu acho ele caído no meio desse mato aí. Ô, mano, me ajuda. Me ajuda. Se vira. Caminha, bandido. Se vira. É passeando no bosque, só se for. Trilhinha marcadinha. Pra descer agora, viu? Honda Rounder. Vou pra descer. Trilhinha do Carlos Chagas é boa, meu. Quando tem uma caveira, moço, eu já fico. Às vezes nem tem trem, moço, eu já fico cismado. Sai desligando moto, fica com medo. É foda, moço. Aí, ó. Vou sentar lá no rabetão, ó. Chiar no freio de trás. Olha. Olha o barulho das motos. Olha. Ih, moço. Eu não vou mexer isso, não. Tá na trilha. Tá na trilha pra gente. Atrapalhando. Feio ali atrás, uma porra. Aí, ó, aí, agarrei na natureza. Olha, você vê, moço? Você é besta. Aí, fazer uma conta. Quando tem a caveira, você pode saber. Essa aí é desse carreiro. O carreiro vai estar ruim demais. Olha. Para não, fi. Tá freado tudo. Tá freado tudo já. Tem horas. Você é besta. Olha a ponta desse.
Tem que embalar? Olha aí. Virou? Aê, doido! Virou porra nenhuma. Aí é Silva, papai. Oh.